Bem-vindos, vamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer a videoaula da música Melô do Rolo, dos Montanari, né? É a música tocada aí no tom de Dó maior, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula dessa música então é Melô do Rolo, né? É, os Montanari. Então começa, ela é feita no tom de Dó, né? Depois ela sobe e faz a segunda, o solado em tom de Fá maior. Ela fez o solado, na verdade, em Dó e canta ela em Sol, né? Sol e Ré, né? Ela usa aqueles tons ali. E no fim, depois na introdução, segunda introdução, ela faz a introdução em Sol, né? Vou mostrar passo a passo aqui como fazer, é bem tranquilo. Então começa por aqui, ó. Aí, aí foi pro sol, ó. Estava numa festa boa, rei Lardem. Muita gente chateada, essa rei Lardem. Tá? E aí foi pra parte do sol, vai fazer em sol. Quando finalizar essa parte ali, aí ele vai vir pro Fá. Ele vai fazer aquele segundo, a segunda introdução. Que a segunda introdução é aquela parte. Né? Eu vou mostrar aqui passo a passo como fazer, ó. Depois aí repete. Daí vem pra essa parte. Aqui, ó. Finalizou aqui. Aí vem mais uma parte. Aqui. E aí o acorde do Ré e o Sol. Ele fica essa parte. Aí volta pro mesmo, pro mesmo Sol. Ele terminou em Fá, mas vai voltar pro Sol aqui, tá? Eu tô juntando essas partes aí. E junto com essa parte vai ter um segundo teclado que vai ficar fazendo aqui, ó. É. Pode escutar na música original, você vai ver que ela toca, ele fica tocando o tempo inteiro aqui, né? Um contra aqui, né? Um outro teclado, né? Num outro teclado ou num acordeão para fazer, né? Quando ele tá no Fá, né, ele fica aqui. Quando tá no Dó, ele muda pra cá. Ele fica o tempo inteiro trabalhando aqui, só pra saber, né? Mas, como eu falei, com um teclado só é impossível a gente fazer, porque daí tem que ficar fazendo aqui, né? Não dá, algumas coisas a gente consegue fazer, mas esse aqui, daí como você tá fazendo aqui, você vai ter que vir pra cá trocar de nota, então não vai ficar muito difícil. Mas, fazendo assim já tá ótimo demais, tá? Fica muito show, ok?
A parte da mão esquerda, então, né? Começando a primeira parte. Começando por aqui. Dó, né? Sol. Aí Fá. Sol. Dó. O mesmo Dó, né? Daí. Cantando, a parte cantada, pode pegar na internet a cifra, né, para saber aonde troca. Na segunda parte, o segundo solado, então ele vem pro Fá, ele começa no Fá, né, pro Dó. Fá. Aí Ré, Sol. É, então dá pra pegar bem devagarinho, né? Não é uma música assim, aconselhada muito pra iniciante, que ela tem bastante de coisinha pra fazer, mas quem já toca, né? Então dá pra pegar, porque ela é bem rápida assim pra tocar, né? Mas também não é tão difícil, não, né? Tem músicas muito mais difíceis, né? Então dá pra ensaiar legal, pegando passo a passo, bem direitinho, né? Pode fazer. E quem quiser adquirir ritmos, né? Com a gente, ritmos, né? E também videoaula, é só entrar em contato com a gente no número que sempre está na descrição do vídeo, né? E aí pode entrar em contato com a gente, que a gente tem várias pastas de ritmos disponível para venda e também videoaula, né? Videoaula, tem pastas com videoaulas prontas, um preço legal, tem curso, né, para iniciante também. Então você pode entrar em contato com a gente, que tem várias opções aí para a gente negociar, ok? Então esta é a videoaula de hoje.